5 melhores crossovers em desenhos animados. Scooby-Doo. O Scooby-Doo tem um crossover com Coragem, o Cão Covarde, mas também ele tem outros crossovers bem legais com personagens da Hanna-Barbera. Um dos encontros mais legais foi com Batman e Robin. A turma se encontrou umas duas vezes com a dupla dinâmica. A primeira vez em seu desenho Scooby-Doo, Onde Está Você?, onde se deparam com Batman e Robin perseguindo Coringa e depois voltaram a se encontrar no filme de 2018 Scooby-Doo e Batman Bravos e Destemidos. Vale um destaque também para o episódio Scooby-Doo Natural, um especial da série Supernatural. No episódio, após o serviço de Jim, ganha uma nova TV e enquanto testa, Winchester são sugados para o episódio favorito de Jim, Scooby-Doo, Onde Está Você?, seguindo logo depois por Castiel. Nisso, Winchester e a turma do Scooby-Doo são forçados a se unir e parar um fantasma que começa a matar pessoas. Além dessa turma toda, Scooby-Doo encontrou-se também com a família Addams, Johnny Bravo, Jane é um gêmeo e os três patetas.